O incêndio acabou destruindo por completo esta residência de madeira que fica localizado aqui na rua Salvador Jordano, aqui próximo ao centro da cidade de Sarandi. Dois caminhões do Corpo de Bombeiros aqui no local agora fazendo aí os trabalhos de rescaldo, tirando aqui o resto de móveis que acabaram sendo destruídos aí por este incêndio. A causa aí desse incêndio ainda é desconhecido, não se sabe o porquê, né? A residência acabou pegando fogo, mas vários homens da equipe do Corpo de Bombeiros, repito, continuam aqui no local para fazer aí os trabalhos de rescaldo aqui, o resto que sobrou aqui desta residência. Como nós podemos observar aqui, ó, tem colchão, tem vários móveis ali que está sendo ali queimado, que está sendo destruído ali pelo fogo. Uma outra residência aqui ao lado também. A equipe do Corpo de Bombeiros ali resfriando ali o local para que o incêndio não se alastre em outras residências. Várias pessoas aqui no local. Deixa eu perguntar aqui para este cidadão. Quem morava aqui? Mora alguém aqui nesta residência? Eu não sei. O senhor mora aqui próximo, não? Não, eu moro lá do outro lado. Aí, portanto, ninguém viu e ninguém sabe. Mas Cabo Ventura, aqui no local, a equipe do Corpo de Bombeiros. Havia moradores aqui na residência? Não, não chegamos a ver nenhum morador aqui. Um incêndio de grandes proporções acabou aí destruindo ele por completo aí parte da residência. É, aqui na verdade era um local de depósito recicláveis, né? A gente chegou aqui, combateu o incêndio e cuidou das residências vizinhas. Ah, não eram moradores que frequentavam aqui o local? Não, pelo que a gente consta, era um depósito de recicláveis. No momento em que aconteceu aí o incêndio, não havia ninguém no local? Não havia ninguém no local, só o depósito.